Começou. Pode falar. Boa tarde a todos. Bem-vindos a mais um seminário aqui do grupo de flutuações quânticas. Hoje nós temos o prazer de ter aqui conosco o Edson Nogueira. O Edson, ele se formou, fez graduação na Universidade Federal do Pará e durante a graduação ele fez um estágio em Portugal, né, em Porto, na Universidade do Porto, um sanduíche lá. Depois ele fez mestrado em Minas Gerais, na UFMG, e agora está fazendo doutorado aí no grupo do Danilo. Inclusive, há pouco tempo, eu e Paulo Américo até participamos da defesa aí do projeto dele, muito bacana, que acabou nos incentivando a convidá-lo para dar esse seminário. O Edson, ele também foi professor substituto por uns 2 anos, de 2018 a 2020, aí na UFPA também. E os interesses dele são em física de Casimir, e tópicos correlacionados, van der Waals, como ele vai falar hoje para a gente. E a gente tem também inaugurado um pouco uma coisa de falar um pouco das atividades não acadêmicas dos convidados. E já teve gente aqui que gosta de escalar e tal. E aí eu, conversando com o Edson, soube que o nome dele foi motivado pelo Edson Arantes do Nascimento, vulgo Pelé, mas parece que isso não levou o Edson a ser um craque na bola, né? Mas ele é um craque em várias outras coisas. Ele toca clarinete, ele gosta de xadrez, correr e várias coisas aí. E, aliás, tem como ídolo Belchior. Cara, eu gosto muito do Belchior também. Maravilha. E hoje, então, o Edson vai falar para a gente sobre regimes de pico, vale e intermediário na força lateral de van der Waals. Bem-vindo, Edson, e por favor, com a palavra. Obrigado, professor, pela apresentação. Boa tarde a todos, né? Eu vou então compartilhar a tela aqui, né, para a gente começar a apresentação. Ah, eu pedi a todos para desligarem os microfones e as câmeras para facilitar aí a transmissão. Ah, obrigado. Tá ok. Todos conseguem ver a apresentação? Sim. Tá ok. Então, a gente vai fazer o seminário de hoje, né? Tem esse título, Regimes de pico, vale intermediário na força lateral de van der Waals, né? E esse trabalho foi desenvolvido, né, por mim e pelo professor Danilo, né, que é meu orientador de doutorado, e o Lucas Queiroz, né, que é um colega lá do grupo da FPA e um amigo também, pessoal. E nós somos membros, né, do grupo de Casimir Amazônia, né, que é o nosso grupo lá da UFPA, para estudar esses fenômenos relacionados à física de Casimir. Essa apresentação vai seguir ter a seguinte estrutura, né? Fazer uma breve introdução do que de fato a gente fez, né? Qual a nossa contribuição dentro dessa área da força lateral de van der Waals, né? Que a gente estudou. E na sequência a gente vai falar da abordagem que utilizamos, né? E vamos também discutir, né, que esses resultados que nós obtemos, por caso, né, da interação de van der Waals, o método também é aplicável à mesma interação clássica, né? E vamos falar disso, né, de alguns exemplos. Depois vamos voltar ao caso específico, né? Aqui faltou mudar o nome aqui, né, na sessão, mas é caso impôdo van der Waals não retardado, né? A aplicação, as conclusões, perspectivas e agradecimentos, né? Certo. Então, para a gente começar a introdução do nosso trabalho, né, a gente vai aqui mencionar que essa questão da nomenclatura, não é uma coisa unificada na literatura, né, em relação a esses tipos de forças, né? Por exemplo, no livro do Buhmann, que é uma das referências que nós usamos no nosso trabalho, ele costuma se referir, né, das forças, né, entre duas partículas, né, devido às flutuações quânticas do campo eletromagnético, como sendo força de van der Waals, né? Essa que é entre uma partícula e uma superfície, ele chama de Casimir-Polder, né? E aqui é entre duas superfícies, ele chama de van der Waals somente. Perdão, de Casimir somente, né? Então, para ele, isso aqui é van der Waals, aqui é Casimir-Polder e aqui é Casimir, né? Porém, né, até como sugestão do professor Paulo, né, Paulo Médio, quando participou da banca,
Como a gente vai focar no regime não retardado, talvez fosse apropriado, né, usar essa nomenclatura de força de van der Waals, mesmo nesse caso aqui, do átomo da superfície. Então, essencialmente, o que a gente vai estudar nesse trabalho é essa interação aqui, né, entre uma partícula, né, polarizável, né, e uma superfície, e a gente vai estudar, né, efeitos da rugosidade nessa superfície aqui. Tá? No regime não retardado, por isso a gente vai chamar de van der Waals. Então, essa força de interação de van der Waals, né, Casimir-Polder, ela é muito relevante, né, por exemplo, em alguns fenômenos como o torque de Casimir, né, essa figura retirada dessa referência aqui de 2020, que estuda, né, no caso, como esse torque de Casimir ele atua nas moléculas anisotrópicas, né, no exemplo aqui ele usa o CO2, né, e isso pode ter algumas aplicações, pode ser de interesse, né, de modo a dar uma orientação preferencial para a molécula, dependendo da forma da superfície que ela está próxima. Então, um ingrediente essencial nos efeitos que a gente vai discutir é a anisotropia, né? Então, a anisotropia ela pode ser tanto da partícula, né? No caso CO2, uma molécula anisotrópica, né? Tem um eixo ali preferencial, e, no caso, pode ter a anisotropia na própria superfície, né? Nessa referência, eu estudado o grafeno, né? Que é modelado como um plano. Mas a gente pode ter rugosidade, né, no caso mais geral de superfície. E para lidar justamente com essa rugosidade, né, da superfície, ou seja, saber que quando a superfície não é propriamente um plano, mas ela tem variações, né, nessa altura relativa dela aqui, a partícula, há alguns métodos de cálculo, né, um deles é o chamado Proximity Force Approximation, né, que é o PFA. E ele, basicamente, a ideia central dele é tratar, né, se a superfície varia lentamente, ou seja, esse comprimento característico aqui de variação da superfície, né, na horizontal, ele é muito grande comparado com a distância vertical da superfície para a partícula. É como se a partícula, em cada ponto que ela tivesse, né, ela visse algo quase plano, né? Então, ou seja, a partícula está aqui, ela vê a superfície quase como um plano. A altura relativa desse plano vai variando, mas é como se a superfície fosse uma justaposição de vários planos, assim, né? Essa é a ideia-chave do PFA. E essa aproximação, né, até pela própria descrição que a gente está dando, ela é válida justamente quando esse comprimento característico ele é grande em comparação com a distância vertical, né? Partícula-superfície. Então, o que que a gente vai fazer exatamente nesse trabalho? Qual é a nossa contribuição? Primeiro, a gente vai levar em conta partículas anisotrópicas, né? Ou seja, ela não se polariza igualmente, né, em todas as direções, nesse sentido que a gente está falando de anisotropia. Vamos descrever um método analítico, né, que permite obter resultados além do PFA, né, porque, como nós vamos ver, todos esses efeitos interessantes, né, a novidade do nosso trabalho, vem justamente quando a gente considera aquele comprimento de onda da ordem da distância vertical, né, que é onde esse PFA falha aqui. E a interação de Casimir-Polder não retardada, ou van der Waals, né, entre uma partícula e uma superfície rugosa condutora. Certo? Então, esse é o foco do nosso trabalho aqui, nossa contribuição nesse estudo. E, como mencionado, né, embora a gente vai. O cerne da apresentação é o Casimir-Polder, mas a gente também vai ver que esses efeitos se manifestam mesmo na interação clássica. Se eu pegar uma partícula, né, com momento de dipolo, uma superfície, independente da dimensão. Como a gente vai ver, o que interessa para o surgimento desses efeitos é a razão, né, no caso senoidal específico, a gente vai ver, entre o comprimento de onda, né, que é o comprimento característico da variação da superfície, e a distância vertical partícula-superfície, né. É essa razão que importa. Então, se a gente está no quântico, né, mesmo ali no mundo nanométrico, né, que é as aplicações mais comuns, ou mesmo na física clássica, esses efeitos deveriam existir, como a gente vai discutir. Então, certo. A abordagem que nós vamos utilizar, né, há diversos métodos para calcular a força lateral de van der Waals, né, ou a interação de van der Waals. E para tratar a rugosidade, uma abordagem que foi feita num artigo de 1985, né, desses três autores, Quinton, Erdős, Sachs, era resolver o seguinte problema. Se eu tenho um plano perfeito, né, condutor, eu sei a função de Green para esse problema, né? Ela, a carga-imagem, né, lá situada na posição simétrica da partícula,
Então, essa é a função de grain total do problema, né? Da partícula mais da carga-imagem. E se eu tenho, então, eu não tenho um plano perfeito, mas eu tenho essa rugosidade aqui, né? Ou seja, eu vou considerar uma partícula, né, situada numa posição R', e eu tenho essa rugosidade, né, descrita por um perfil H de R paralelo, né? Ou seja, para cada ponto desse plano inicial z igual a zero, a gente vai dar uma leve distorção nele, né? Como é que modifica a função de Green, né, na presença dessa rugosidade? E esse eles lá eles propõem, eles mostram uma técnica perturbativa para calcular essas correções, né? Então eles têm essa equação, né, do trabalho deles lá principal no espaço de Fourier. A função de Green seria dada pela equação 1, onde cada termo gn aqui, né, nessa expansão, ele é de ordem n naquela função H, né, no perfil de rugosidade. Okay? Esse Hm é transformado de Fourier de H elevado a n, né, no caso. Foi uma abreviação que eles fizeram aqui. Mas, resumindo, a gente tem como calcular, né, cada ordem de perturbação no perfil H a correção para a função de Green. Né? Então, é o resultado do Klingsten-Wedekind-Sachs. E o nosso trabalho a gente vai focar no termo de primeira ordem, ou seja, se a gente pega essa expressão, né, e calcula aquela transformada de Fourier para trazer de volta para o espaço de coordenadas, nós temos aqui a expressão geral, né, para o G1, ou seja, a primeira modificação na função de Green devido à presença daquele perfil H, né? Então, como a gente vai ficar até a primeira ordem, né, como a essência de todo método perturbativo, essa aproximação é tanto melhor, né, quanto menor for a razão entre o valor máximo do módulo de H e a distância vertical, né, que z primo nesse caso. Então, essa aqui é a correção, essencialmente, para efeitos do nosso trabalho, quando a gente falar de correção da função de Green na rugosidade, a gente está se referindo a essa equação 3 aqui, né, que é o termo de primeira ordem. E por que a função de Green é importante? Porque existe um método, né, de cálculo dessa interação entre um dipolo e uma superfície, né, que foi feito num artigo aqui de 2007, né, desses autores, Claudio Abelein e Robert Zittel, que essencialmente eles traduzem, né, eles transferem um problema quântico, né, da interação entre dipolo, uma partícula polarizável e a superfície, para um problema clássico, que essencialmente escreve a interação em termos da função de Green, né. Na verdade, aqui é a parte homogênea da função de Green, ou seja, seria a função de Green sem a parte divergente da carga original que está gerando ela, né. Ou seja, só o termo que é devido à presença da superfície, né, que é a carga imagem, no caso, e as correções devido à rugosidade. E, no caso, né, a expressão correspondente no caso clássico aqui, ou, perdão, no caso, essa expressão no caso clássico, né, se a gente calcula usando teoria de perturbação, né, a gente obtém que no caso quântico, né, no caso de interação CP não retardada, teria o Lambda van der Waals, né, a gente tem a equação 5 aqui no caso, certo? Mas, independente, qual é a mensagem do método? Se eu sei a função de Green do problema, eu calculo a interação no regime não retardado, né? Então, a ideia básica da nossa abordagem é usar esse método, que, né, essencialmente, para calcular a interação de uma partícula com a superfície, eu preciso saber a função de Green, e usar o método perturbativo, né, combinar esse método com aquela solução perturbativa do Klingsten-Wedekind-Sachs, né? Então, isso permite um novo método, né, de calcular. Mas note que em nenhum momento, né, isso é importante ressaltar antes da gente avançar aqui, e nenhum, a única restrição, de fato, para a validade desse método é aquela que a gente mencionou, né, o valor máximo do módulo de H tem que ser menor, né, que o Z'. Quanto menor, melhor. Mas não há nenhuma restrição na forma de como esse H varia com R'. Né? Então, aquela restrição que existe no PFA, do comprimento característico, tem que ser também maior do que esse Z'. Isso não tem, né, nesse método aqui. Então, por isso que os nossos cálculos podem ir além daquela aproximação que nós mencionamos. Então, recapitulando, né? E agora, então, nós vamos discutir, primeiramente, a interação clássica, né? Lembrando que esse método aqui, né, as formas de Abelein-Zittel, tem uma analogia muito grande, né, entre o caso clássico e o caso quântico aqui, né? A estrutura da forma é basicamente a mesma. Então, a gente vai começar estudando aqui o caso clássico, né? Então, se a gente combina aquelas relações na fórmula de Abelein-Zittel, né, e combina com o método do Klingsten-Wedekind-Sachs para a função de Green, esse é o resultado principal do nosso trabalho, né? Seria uma das formas dele, né, a interação entre uma partícula
né, como entre dipolo D e DJ, interagindo com aquele perfil de rugosidade H, né? E a equação 6, então, dá essa correção para qualquer perfil de rugosidade, né? Correção de primeira ordem, que é o 1. E essas funções I e J, nós temos questões analíticas, né? Elas são dadas em termos dessas funções de Bessel, né? K2 e K3, e, né, esse é o resultado principal desse trabalho que está em processo de submissão, né? Feito por mim, o professor Danilo e o Lucas Queiroz. Né? Então, aqui são as expressões analíticas, né, daqueles termos, mas a gente vai focar na física. Deixa claro que a gente tem controle, né, analítico de todas essas expressões. Então, esse é o nosso resultado principal, né? Ele vale para qualquer perfil de rugosidade. E a ideia, então, era aplicar para um caso, um perfil senoidal, né? Que tem um comprimento de onda lambda bem definido, né? Que o K2π sobre lambda. E a gente considera, então, nesse caso clássico, uma partícula, né, com momento dipolo, situada nessa posição R0, né? E com um perfil de rugosidade dado por essa função aqui, né? Caso H. Certo, a motivação para o caso senoidal é que ele serve de base, né, para a expansão para modelos periódicos gerais, que é o que o Lucas Queiroz vai tratar, né, na apresentação dele na próxima semana. Mas, voltando ao caso de só uma superfície senoidal geral, ou, perdão, só daquela superfície senoidal aqui, né, que nós temos, numa direção x, por simplicidade, a gente obtém que aquela equação da energia, né, da interação clássica, ela pode ser posta nessa forma 11, né? E só dessa forma 11, né, que nós temos expressões explícitas para esse coeficiente, que a gente vai já mostrar, mas o interessante dessa forma 11 é que existe uma função de fase aqui, delta, né, que depende das componentes, né, do dipolo, ou seja, da orientação da partícula, e também do produto caso Z0, né, que é justamente aquela razão Z0 sobre lambda, né, onde lambda é o comprimento da período da rugosidade lá, né. Então, dependendo da combinação de orientação e dessa razão Z0 sobre lambda, pode haver diversos regimes para essa interação. Ou seja, a gente sabe, de se esperar que, como a superfície é periódica, a energia devesse ter a mesma periodicidade, né, que é dado por esse termo aqui. Mas, como a gente vai ver, nem sempre o mínimo de energia está nos picos, né? Que é algo que, em geral, nos casos estudados na literatura, dessa interação entre partículas próximas à superfície, em geral, as partículas são atraídas para os cantos mais altos da superfície, né? E a gente vê aqui que isso não acontece sempre, dependendo do valor dessa fase delta aqui, né? E a gente tem como calcular ela explicitamente, né? Nós temos aqui as expressões em termos desses parâmetros B, C e A, e esses B, C e A são dados, né, em termos da orientação da partícula, essas componentes do momento dipolo, e da razão Z0 sobre lambda, aqui, o produto KZ0. E aqui são as formas explícitas, né, para esses coeficientes, né, essas funções aqui que aparecem, né. Certo. Então, né, antes da gente mostrar, né, os resultados mais quantitativos, a gente pode explorar qualitativamente nessa, né, essa equação 11 aqui, né, que nos mostra, né, quais são os efeitos que nós podemos obter, né? Ou seja, para algumas configurações da partícula, a gente pode ter o caso que normalmente perdão, reportado, né, na literatura, que é a atração da partícula para os picos, né, da superfície, os pontos mais altos aqui. Mas se a gente varia a orientação dessa partícula, né, e como a gente vai ver, isso também depende da razão, né, de Z0 sobre lambda, a partícula pode ir para um ponto intermediário, né, entre o pico e o vale da superfície, né? E nesse caso a gente vai chamar isso aqui, né, perdão, esse caso inicial, né, que fica no pico, regime de pico, né, a associação óbvia, e esses casos aqui entre pontos entre o pico e o vale, né, a gente está chamando de regimes intermediários, isso que é o que a gente chama aqui, né, no regime intermediário. E também, né, como a gente vai ver ao estudar mais detalhadamente aquelas expressões, podem ter combinações, né, de orientação e distância aqui, faz que a partícula fique nos pontos mais baixos da superfície, né, na verdade. Ou, perdão, ela fique orientada, né, a força lateral faz com que dirige ela para pontos que estão sobre os pontos mais baixos da superfície, né, que seria o regime de Vale, que a gente vai chamar aqui. Tá? Então,
Esses são os principais, né, resultados físicos. Vamos valer tanto para o caso clássico, que a gente está discutindo, né, quanto para o caso quântico, né? Aqui a gente fez essa ilustração, por exemplo, né? Se isso fosse o caso clássico, a gente pode pensar que esse eixo maior desse objeto dá a direção do dipolo, né, do momento do dipolo. E se for o caso, né, por exemplo, se a gente pegar uma partícula prolata, né, seria o eixo maior da partícula, no caso quântico, né, e aqui os eixos menores, né? E essa então seria a orientação da partícula afetando qual regime ela vai ter nessa força lateral, sabe? Bom, então, antes de mais nada, se a gente volta aqui para a equação principal, né, a 11, antes de a gente explorar o resultado, a gente faz alguns cheques de consistência aqui, né? O primeiro é que se a razão ângulo sobre Z0 tende a zero, né? Ou seja, o comprimento de onda ele é tão pequeno, né, que digamos assim, os picos estão tão próximos que a partícula é praticamente um plano, né? Ou seja, não tem nem como ter variação de espacial. Esses efeitos são anulados, né, são cancelados. E realmente isso acontece, né? Que a nossa expressão nesse limite que o lambda sobre zero tende a zero, o 1 tende a identicamente zero, né? Como era de se esperar intuitivamente. E no caso a gente faz, por outro lado, a gente faz a razão lambda sobre zero tendendo a infinito, né? A nossa fórmula ela tende a essa equação 20, né? E essa equação 20 também poderia ser obtida através dessa relação, menos h e a derivada de u zero em relação a z zero. E essa equação é justamente a equação que define, né, a característica do potencial na aproximação PFA, né? Ou seja, realmente a nossa fórmula obtém o que deveria obter no caso do PFA. E como uma consequência, né, dessa checagem de consistência é que vê que no caso do PFA a fase delta é identicamente nula, né? Ou seja, todos os efeitos que a gente vai discutir aqui, que surgem quando o delta é diferente de zero, né, eles são efeitos que não inevitavelmente estão fora do alcance, né, porque nessa aproximação essa fase seria sempre nula, né? É por isso que na literatura é muito comum reportar que a partícula vai para os picos da superfície, né? Porque essa é uma das abordagens mais utilizadas e a fase delta se anula. Não? Certo, então, feita essa checagem de consistência, agora a gente vai explorar, né, qual é a origem desses efeitos novos, né? O principal ponto aqui, pelo menos nesse caso sendo o IDAR, que nós notamos, é que daquelas funções RxX, que é RxY, né, ou perdão, RxZ, que aparecem nas equações, elas têm esse comportamento em função, né, do argumento, e uma delas troca, né, o valor, né, troca de sinal, perdão, né, quando o argumento atinge um certo valor. E numericamente, é curioso que esse valor é aproximadamente 2π sobre e, né? Então, se a gente pega aquela função e plota em função de lambda sobre z0, a gente nota que tem essa troca de sinal da função, o rxx aqui no caso, quando o lambda sobre z0 é aproximadamente igual ao número de Euler, né? É um fato curioso, a gente tem, né, já discutimos algumas vezes, né, que se isso poderia ter um significado mais profundo, mas a gente ainda não foi mais adiante, mas é curioso, né, que esse valor para essa razão crítica nesse caso clássico. Bom, então, essencialmente, é essa mudança de sinal da RxX que faz com que a gente possa ter diferentes valores de delta, né? Especialmente no caso, se a partícula estiver orientada nessa direção x, essencialmente a nossa função, né, se a gente olhar para as expressões aqui de A, B e C, todos esses termos vão dar zero, a função só vai ter esse termo aqui, né? Então, existe pelo menos uma combinação de orientação da partícula no qual a energia é essencialmente o cosseno multiplicado por esse termo. E se essa função trocar de sinal, né, para algum valor desse argumento, fatalmente a energia troca de ter um máximo, né, para ter um mínimo nos pontos. E basicamente foi assim que a primeira vez que a gente, digamos assim, observou, né, que deveria existir esse regime. E nesse caso aqui, a gente estuda como aquela fase delta, ela pode variar entre. Ou ela é zero ou pi. Se a gente considerar que o momento dipolo, né, está orientado ao longo do plano XY, né? E aqui φ seria o ângulo, né? O ângulo azimutal, né, que dá essa orientação. Então, no caso X, a gente vê, né, que essa transição ocorre aqui quando essa razão atinge o valor aproximadamente igual ao número de Euler, né?
E para cada ângulo φ nós temos um valor crítico, né? Está chamando de G aqui, que depende do ângulo φ, né? Então, esse aqui é o efeito, ou seja, dada a orientação da partícula, em qual regime ela vai estar, né, naquela configuração. E, então, a gente tem esse gráfico aqui, né, por causa do regime de Wahl. E, no caso intermediário, ele acontece quando a partícula tem uma componente θ, né, diferente de π sobre, um ângulo θ diferente de π sobre 2, né? Ou seja, ela tem uma, está inclinada também em relação ao plano XZ, né? Então, o caso anterior era quando ela orientava assim, ao longo do plano, né, e agora ela está meio que inclinada assim no θ. E a gente vê que quando a gente varia o θ, mantendo um valor fixo para o ângulo φ, a partícula tem esse, pode ter dois comportamentos, né? Se o valor de lambda sobre z0 está abaixo do valor crítico, né? Ela vai continuamente desde um pico, né? E ela vai até outro pico, né? Aqui o que está sendo plotado é o mínimo da energia, né, dividido pelo comprimento de onda. Então eu tenho aqui dois picos, né? Então, em teto igual a zero, digamos que até o mínimo nesse pico, se eu vou variando o teto, ela vai se deslocando continuamente, né? Desde aquele pico no qual ela estava inicialmente, né? Até o próximo pico, né? No caso que eu digo, a partícula, leia-se o ponto de mínimo da energia, né? Que seria o ponto para o qual ela iria somente sob a ação da força lateral. E se a razão está acima do valor crítico, a gente vê aqui na figura B que acontece algo que ela fica meio que confinada. Se a gente, de novo, imaginar que aqui tem os dois picos, né? Então, variando o ângulo θ, ela vai, mas ela não consegue chegar nem mesmo no próximo vale, né? Na verdade, a gente observa que ela não consegue chegar nem a um quarto dessa, nem a metade, né? No caso da distância entre um pico e um vale. Então, ela vai até um certo valor e depois ela começa a voltar de novo para o pico, né? Então, quando a razão está acima do valor crítico, independente da orientação da partícula, eu só posso ter regimes de pico ou intermediário, mas não posso ter o regime de Wahl, né, no caso. Então, a gente sempre pode pensar que existe um valor crítico da razão, a parte da razão lambda sobre z0, né, a partir do qual é possível ter o regime de Wahl, né? Então, aqui é outro caso, né, com valor de φ diferente, mas observa que é o mesmo comportamento, né, no caso anterior, só muda, digamos assim, a velocidade, né, com que esse deslocamento do ponto de mínimo varia com o θ. E aqui é uma figura também que descreve, ela sintetiza todos esses regimes, né, nesse único gráfico aqui, né? O que esse gráfico nos dá é, fixado um valor de lambda sobre z0, quais são todos os possíveis pontos de mínimo da energia se eu levo em conta todas as orientações possíveis para a partícula, né? Então aqui a gente consegue fazer todos os regimes só nesse gráfico aqui. Então, aquele fenômeno que a gente discutiu, né, da partícula estar confinada ou não, dá justamente que nesse valor crítico aqui, né, que no caso da rugosidade senoidal, tem esse valor igual ao número de Euler, né? Então a gente vê que acima do número de Euler, quando lambda sobre z0 é maior do que esse valor, por exemplo, nesse ponto 2 aqui, né, a partícula só pode ter a razão, né, x mínimo sobre lambda de 0 até um valor aqui, né, que é menor do que um quarto, né? Se a gente fosse pensar, então, vendo a superfície, né, por extensão, quais são as possíveis regiões que a energia pode atingir o um mínimo? Seria esse gráfico aqui da figura 2, né? Aqui, né? Então, ela fica confinada, próximo dos picos ali, né? Se ela estiver somente sob a ação da força lateral, independente da orientação, né? Que aqui a gente está levando em conta todas as orientações da partícula. E quanto mais a razão vai aumentando, né? Ah, por exemplo, a gente pega o caso 3, a gente vê que vai estreitando essa faixa de confinamento, né, em torno dos picos, né? E, como a gente mencionou antes, no caso do PFA, quando se tende a infinito, só vai ter ponto de mínimo nos picos, né, no caso. E quando abaixo desse valor crítico, a gente consegue ter todos os pontos, né, que é a correspondência com esse gráfico aqui, né, que o mínimo se desloca continuamente aqui. Ou seja, o que esse gráfico está dizendo é, se eu tiver com a razão lambda sobre z0 abaixo do valor crítico, para qualquer ponto que eu pegue entre dois picos, sempre existe pelo menos uma orientação da partícula no qual a força lateral varia ela para aquele ponto, né? Mantendo a orientação. Essencialmente, essa que é a mensagem desse gráfico, né? Então, é claro que esses aqui, né, esses gráficos, eles são mais ilustrativos, né, para a gente ver, ter uma ideia do que pode acontecer, mas esse aqui sintetiza, né, todos aqueles resultados, né, nessa informação aqui. Então,
Nota que até aqui a gente fez toda essa exploração num caso clássico, né? Mas como a gente já mostrou anteriormente, a estrutura das fórmulas é essencialmente a mesma, né? No caso clássico, no caso quântico. A diferença, como a gente vai ver aqui, é que no caso quântico, tem um parâmetro, né, que vai. Em geral, para qualquer partícula que a gente pegar, vai ter um parâmetro relacionado à anisotropia dessa partícula, que vai, entre aspas, fazer com que esse valor crítico aqui que a gente está vendo, né, e diminua em relação ao caso clássico, né? Ah, certo. Então agora a gente vai passar para a interação, né, de caso Poulidor não retardado, né, aqui de Van der Waals, ou Van der Waals, como a gente está chamando, né? Certo. Então no caso, desculpa, no caso de caso Poulidor aqui, né, a gente vai simplesmente usar a mesma equação 1, ou perdão, a mesma estrutura da equação anterior, só que agora aqui já não é um simples produto, né, de componente multidipolo. Isso aqui seria o tensor, né, dI dJ aqui da partícula. E esse tensor, né, por sua vez, está relacionado com o tensor de polarizabilidade da partícula, né, através da relação 22, né? Mas vê que a estrutura é bem parecida das formas. Então, naturalmente, agora a gente vai considerar uma partícula, né? Ah, nesse primeiro momento a gente considera uma partícula oblata, né, como a gente chama, que ela tem um eixo mais alongado, os outros dois são equivalentes, né, são iguais. E aí ela tem uma polarização numa direção que é maior do que a dos outros, mas só tem efetivamente dois tipos de polarizabilidade, né, uma no eixo maior e a outra no eixo perpendicular a esse maior. Certo? A gente considera aqui, né, para efeitos da aplicação, mas lembra que a nossa fórmula não tem essa limitação, né? Foi só para a gente ter um caso concreto para a gente observar esses efeitos, né? Então, se a gente faz os cálculos novamente, a gente obtém a equação 23, né? Bem similar à equação do caso clássico, né? E peraí que eu me afobei um pouquinho aqui. Ah, tá. Aí aqui a equação é similar ao do caso clássico, né? E agora, além daquele checar de consistência que nós falamos, né, do PFA e do lambda tendendo a zero, ela vai ser essencialmente a mesma aqui, porque é a mesma estrutura. Mas no caso quântico, a gente tem uma checagem também a mais para fazer, que é o caso de a gente considerar a partícula isotrópica, né? Que o problema da partícula isotrópica acima de uma superfície senoidal já foi estudado na literatura, né? E se a gente faz aquele limite na nossa fórmula, ela tende a ser equação 24, né? Que é exatamente o resultado, né, que foi obtido já na literatura conhecida, né, de 2008, dessa interação entre a partícula isotrópica e a superfície senoidal, né? Então isso mostra que realmente nosso cálculo é consistente, né, e a gente pode então estudar os efeitos da anisotropia, né, aqui da partícula. Bom, então, de novo, aquelas discussões de regimes se aplicam quase que similares aqui, né, no caso quântico. Mas como nós mencionamos, né, se a gente considerar aquela partícula prolata, né, que nós temos aqui na ilustração da figura, né, ela, dependendo dessa razão de aspecto dela, né, esse ponto crítico aqui, onde tem a transição pela possibilidade de regimes de Valle, ele diminui, né? Por exemplo, esse aqui é uma das aplicações que nós discutimos, né, foi no caso de uma nanopartícula de diamante, numa versão anterior do trabalho, mostrava esse gráfico, né, em função da razão de aspecto, né, da partícula. Mas isso aqui também é um gráfico muito similar a isso, acontece no caso do CO2, né, que dependendo da razão das polarizabilidades, né, nos diferentes eixos do CO2, vai ter um gráfico muito parecido com esse. Mas a ideia central é que, uma vez que eu considero que a partícula, né, eu considero a interação quântica, né, aquele ponto crítico ele é muito menor em geral do que no caso clássico. E tem como a gente entender isso de uma maneira mais simples, né, se a gente voltar aqui só um momento, né, para as equações que dão, né, a característica desse regime. Essencialmente, aquele ponto crítico está relacionado com o valor onde esse parâmetro C muda, essa função aqui, né, C vai mudar de sinal. E quando eu tenho uma partícula, um dipolo, né, por exemplo, existe uma espécie de correspondência, né,
desse caso clássico com uma partícula quântica extremamente anisotrópica, né? De forma que, se a gente considerar que só ela se polariza numa direção, a gente pode fazer com que só exista esse termo RxX, né? E é isso que é justamente aquele número de Euler, não é por acaso que ele aparece lá, é justamente o ponto onde essa função aqui troca de sinal, né? Quando a gente plota ela em função de lambda sobre Z0. Mas no caso quântico, não tem como assumir com os três, com esses dois outros simultaneamente, né? Sempre vai ter uma componente, né? Porque no caso do tensor de polarizabilidade, né? Em geral, para as partículas reais, não tem nenhuma que só tem uma direção e nas outras não tem nada. Então, sempre vou ter contribuição desses dois termos. E isso faz com que aquele ponto crítico caia, né, do valor que é no limite, né? Inclusive, se a gente volta aqui para onde a gente estava, né? Se a gente faz esse, né, esse lambda sobre Z0 tender a infinito, se a gente pegar, oh, perdão, desculpa, se a gente faz esse aspect ratio aqui tender a ficar cada vez maior, é possível mostrar, né, que esse gráfico vai tender de novo ao número de Euler, né, que é o caso análogo desse aqui, quando a partícula praticamente só se polariza numa direção. Tá? Então, aqueles efeitos todos se manifestam no caso quântico, mas com essa que as características, né, do regime, seja esses pontos de transição, né, eles vão depender das propriedades da partícula, enquanto que no caso clássico não depende. Né? Para qualquer momento de dipolo, eu tenho sempre a troca número de Euler. E aqui a gente tem, então, esse ponto crítico dependendo das propriedades específicas da partícula. Certo? Então, aqui a gente vai mencionar aplicações no caso clássico, né? Por exemplo, se a gente pega uma partícula de titanato de bário, né? Uma nanopartícula ferroelétrica que tem um momento de dipolo muito alto, né? Muito alto em comparação com o momento característico, né, dessas nanopartículas. E, por exemplo, considerar uma superfície com amplitude de 10 micrômetros, lambda 100 micrômetros e 200 micrômetros, a gente deveria obter, né, que essa partícula ia ter esse comportamento aqui, né, de ficar oscilando, né, em torno de um regime de Valle, né? E essa frequência, a gente pode calcular a força, né? E a frequência de oscilação, que nesse caso seria aproximadamente 0,16 Hz, né? Então, esses aqui são exemplos de efeitos que poderiam ser verificados experimentalmente, né? Assim, as tecnologias de nanofabricação permitem facilmente construir superfícies com esses tamanhos aqui, né? Se existir alguma forma de manter esse tipo de partícula ferroelétrica próxima à superfície, né? Seria uma forma de verificar experimentalmente esses resultados, né? E aplicações também no caso quântico, né? Especialmente no caso da molécula de CO2, né? Que a gente também tem no nosso trabalho, o Lucas Queiroz vai falar no seminário dele, né? Essa parte da aplicação ao CO2, né? Como está mencionado aqui, né? Nesse trabalho a gente também discute essas aplicações. Bom, então as conclusões aqui da nossa apresentação é que nós prevemos um método analítico, né, que é diretamente extensivo a ordens maiores para calcular a interação de Casimir-Pold entre uma superfície rugosa e uma partícula polarizada, né? Ou a interação clássica entre uma partícula com dipolo permanente e a superfície, né? Então, isso aqui é relevante por declarar, todo método perturbativo é extensivo a ordens maiores, né? Por própria definição de perturbativo. Mas, de fato, a gente tem expressões analíticas para calcular qualquer ordem daquela função de Green. E, inclusive, nessas aplicações que estão discutidas no artigo, nós chegamos a calcular o termo seguinte, né? Mas, para o caso específico que nós tratamos, o G2 já é muito desprezível. É aproximadamente 1% a energia associada ao G2, né? É aproximadamente 1% da energia 1. Por isso que a gente não foi a ordens maiores. Mas a gente tem, né, controladamente como ir calcular exatamente essas correções maiores. Então, a gente demonstrou a existência de novos regimes da força lateral, né, fora de alcance para o PFA, que pode ser verificado experimentalmente, né, como nós vimos, a tecnologia de fabricação dessas superfícies, né, para a gente obter esse resultado. E até mesmo, né, se a gente pensar, claro, aí vai depender de diversos fatores, né? No mundo macroscópico, não pode ser num laboratório mesmo de física, pegar uma superfície como nós vimos, depende de conseguir fazer um momento de dipolo forte o suficiente, né, para ter um efeito visível, né, e a razão lambda sobre Z0, isso depende da razão, então eu posso ter no mundo macroscópico também, né?
talvez idealizar um experimento, né? Então isso é muito interessante desse efeito, que é um dos errados efeitos que existem na física clássica e na quântica, né? De uma forma bem parecida. E esses regimes, né, podem permitir a maior controle da interação entre partículas e superfícies, né? Aí, de novo, em relação, tanto no domínio clássico quanto quântico. Perspectivas, né, coisas que nós são trabalhos em andamento, né, e outros que já estão até concluídos, falta, né, esperando sair essa primeira, receber a resposta desse primeiro trabalho para já publicar os próximos, que já estão, né, meio que a ideia já está focada, né. Seriam generalizações para materiais não ideais, né, ou seja, levar em conta que a superfície não é perfeitamente condutora, e aplicações a partículas totalmente anisotrópicas, né, ou seja, a gente considerou que aqui a partícula só tinha um eixo diferente dos outros dois, né? A gente já consegue generalizar isso para o caso mais geral possível, né? Escrevendo a interação em termos dos ângulos de Euler e, né, dos eixos principais em relação ao eixo do laboratório. E perfis de rugosidade mais gerais também, né? Tanto periódicos quanto não periódicos. Todos esses são resultados que a gente já tem, e vai ser o tema da apresentação do Lucas, né? Então, esse aqui era uma generalização que acabou que entre a defesa e agora. A outra generalização para deformação de outras geometrias, né, por exemplo, do cilindro rugoso, que é o trabalho do Alexandre Costa, né, que é um membro do nosso grupo de pesquisa também, né, um aluno de iniciação científica, mas já está aqui contribuindo também diretamente na pesquisa dessa nova método, assim, de calcular essa interação. E efeitos de temperatura não nula e efeitos de retardamento, né? Então, que seria para realmente chamar de Kazan-Polano, no caso, levar em conta o efeito de retardamento e temperatura para, né, aplicações. Bom, aqui agradecimentos, né? Eu vou passar essa parte aqui mais rápido, né? Porque as pessoas daqui não estão hoje aqui, mas faço questão de falar, né, ao professor Danilo, ao Lucas, né? Pela colaboração no desenvolvimento do trabalho, pelo apoio, muitos momentos difíceis, né, ao longo desse período. Aos colegas do grupo, em especial Alexandre, Amanda, Anderson, professor Carlos Farina também, Danilo Pedrelli, Jefferson Silva, Nuno Pérez, né, professor Paulo, né, Stanley, Tomasa, e o Van Sérgio, professor Van Sérgio, né, por discussões e comentários valiosos à construção desse trabalho. E, mais uma vez, né, reforçando o convite, o agradecimento ao professor Farina, né, e pelo convite para apresentar o seminário e ao grupo pela receptividade. Essas aqui foram as principais referências para a construção dessa apresentação, né, e é isso. Bom, pessoal, eu, antes de tudo, pediria para todos abrirem aí as câmeras e microfones e a gente batesse palmas aí, um aplauso para o Edson. Muito obrigado, Edson. Eu já tinha assistido, eu participei junto com o Paulo da sua defesa de projeto. E aí eu gostei tanto do trabalho que eu achei que seria muito bacana trazer aqui para o pessoal do grupo. Então, deixa eu só mexer aqui, que eu estou fazendo uma besteira aqui. Mas eu vou então pedir para as pessoas que quiserem fazer perguntas e tal, levantarem aqui a mão. Eu não estou vendo a mão das pessoas aqui. Eu me perdi aqui, peraí. Ah, acho que agora sim. Então, agora eu consegui abrir isso aqui. Então, quem quiser perguntar alguma coisa, por favor, levanta a mão aí na sala nos participantes. E enquanto o pessoal vai pensando aí em possíveis perguntas e tal, eu vou fazer uma pergunta para você, tudo bem? Tudo bem. Então, era sobre um pouco. Você falou de possíveis experimentos e chegou a pensar em botar uns números. Você botou uns números ali de forças e tal. Eu queria que você, se tivesse um pouco mais de detalhe, exatamente o que que seria para medir, seria medir aquela frequência, isso é que seria a medida possível, vamos dizer assim, ou proposta por vocês e é mais ou menos, seria isso mais ou menos, ou vocês só não pensaram muito e só puseram valores
de estimativas de forças e quanto seria a frequência, ou vocês pensaram um pouco mais sobre isso? Ah, sim. Por exemplo, só voltar aqui, né, para a figurinha, para ajudar na discussão. Bom, aquele do caso clássico é justamente porque a gente, aqui no seminário, a gente tentou propor uma configuração para verificação experimental no caso clássico, né? Mas realmente no trabalho que está em processo de submissão, a gente considerou o CO2 porque tem estudos recentes, né, que tem muito interesse nessa interação, né, do CO2 próximo de superfícies, né? E nesse trabalho, nessa discussão do CO2, a gente escolhe parâmetros para aquelas, para a rugosidade, né, das superfícies envolvidas, que são, digamos assim, baseados nos experimentos que são feitos, né? Eu não posso me alongar muito sobre isso, porque, na verdade, quem vai dar todos os detalhes para vocês disso é o Lucas, né? Ele vai falar dessa parte do nosso trabalho, mas esse, em particular, do caso clássico, foi uma tentativa de propor efeito similar ao caso do CO2, mas o do CO2 foi baseado realmente em parâmetros que são usados nos experimentos, né, Entendi. envolvendo essa interação e a molécula. Entendi. Deixa eu fazer uma outra. É mais uma sugestão. Eu lembrei de um trabalho que o Reinaldo, que eu nem sei se está aí, acho que o Reinaldo não está aqui. Ele falou que vinha, mas acho que não pôde vir. O Reinaldo, na tese dele, ele chegou a considerar como que superfícies, por exemplo, uma superfície condutora, ou até duas placas, como é que isso alteraria a força de London van der Waals entre dois átomos. E tem umas coisas interessantes até que acontecem. Será que daria para. Porque no fundo, o que ele fez foi generalizar o método da Eberlein, mas é exatamente o método da Eberlein, só que em vez de ter um átomo só com a superfície, ele bota dois átomos e generaliza o mesmo método. Então, vai precisar da função de Green, tal, o GH, aquela história toda. E será que seria interessante? Estou só fazendo a pergunta, como se fosse considerar esse trabalho que o Reinaldo fez dessa influência e ver como que a rugosidade influenciaria na força de van der Waals entre dois átomos. Isso é um pouco mais uma sugestão. Não sei se vocês chegaram a pensar em fazer isso ou não, quer dizer, generalizar o método Eberlein botando mais átomos. Isso já está feito para a superfície lisa, mas seria pegar o trabalho do Reinaldo e casar com esse trabalho de vocês da rugosidade. Eu não sei se tem relevância isso. Talvez o Paulo, o Felipe possam falar se seria relevante ou não. Mas é uma coisa que me ocorreu porque tem uns resultados bem interessantes. Por exemplo, a interação de van der Waals entre dois átomos, se você puser entre placas, ela é exponencialmente suprimida. Então, tem umas coisas muito interessantes que acontecem. E aí, não sei se os efeitos de rugosidade poderiam ser importantes ou não. Enfim, fica aí uma sugestão para vocês pensarem. Eu acho que o Reinaldo não está aqui, né? Eu não estou vendo aqui, deixa eu ver aqui na lista aqui. Não, o Reinaldo não está aqui. Queria perguntar, enquanto ninguém levanta a mãozinha aí, eu tenho mais só um. Farina, Oi? Farina. Só porque eu não consigo levantar a mão, mas eu até Ah, queria ótimo. pegar carona na tua Bom. pergunta. Ah, então vai lá, vai lá. Não, então só parabenizar o Edson aí pelo seminário, gostei muito, muito legal. O trabalho realmente sensacional, estão de parabéns. E aí, com relação a essa coisa dos números também, você usou partículas, foi titanato de ferro? Eu. Oh, perdão. Essa é Titanato de chumbo, titanato de né? chumbo. Isso, isso. Isso. Alguma razão. A é o raio da Ah, não. partícula. Não. Eu me perdi um Desculpa. pouco aí dos dados, é. Ah, sim, deixa eu. É, que eu acabei falando do rápido. Aqui no caso clássico, né, que é quando a partícula tem um momento dipolo permanente, aqui nesse caso, a interação não vai depender da geometria dela específica, né? Esse A é aquela amplitude da rugosidade. Ah, tá. Esse Azinho aqui, né? Essa amplitude aqui. Mas Z é a distância, né? Peraí, voltar aqui. Lambda é o seu comprimento, né? Sim. Z. É, vê que aqui a razão, né, tá menor do que o E, né? No caso.
Isso, mas Z é a distância. Z é a distância vertical da partícula para a Ah, tá. superfície. É alguma razão por ter escolhido uma distância tão grande, né? Assim, se aí, porque quando a gente em geral, ainda mais quando quer comparar com as forças dispersivas e tal, normalmente a gente faz com uns, enfim, as medidas, né, de força dispersiva são para distâncias menores e a força aumenta muito, inclusive, né? Acho que aumentaria, seria melhor para o prognóstico experimental. Alguma razão por ter escolhido essa distância tão grande, mesmo que tivesse que reduzir a rugosidade, enfim, existe uma Não, cota, não, não. de lambda inferior que aí não conseguiria reduzir muito a distância? Não, você entende a pergunta? Não, realmente, nesse caso específico que a gente mencionou, a gente não ficou muito atento assim, em relação a que valor de Z usar, né? Porque era mais assim, uma tentativa de, vamos tentar propor algo similar ao caso do CO2. No caso do CO2, a gente levou em conta todas aquelas considerações que tem que ter, né, no caso quântico. Por exemplo, tem que levar em conta o comprimento de onda característico das transições, né? E pegar um Z muito menor para estar no regime não retardado, né? E aí a gente teve todo esse cuidado lá. Aqui foi mais uma tentativa de propor algo parecido. Mas realmente, a princípio, o modelo dá conta. Você pode pegar um Z muito menor. Tem que, só o que vai importar, na verdade, é essa razão, né? Lambda sub Z0 aqui. Certo. Mas Pode falar. não, eu só fiquei curioso, porque ficou tudo meio. Esse valor de A, né, sendo amplitude, me parece um valor relativamente grande, né? Acho que dá para você, assim, dá para imaginar que a gente consegue amplitudes de rugosidade ou de corrugação bem menores, né? E esse Sim, lambda, sim. também. Então você poderia Sim. chegar o dipolo muito mais pertinho, né? E aí obter uns resultados aí, provavelmente, né? Vão ser resultados bem maiores para força. Ah, sim. E seriam mais diretamente comparáveis com o das forças dispersivas, né? Foi isso que eu Sim, pensei, sim. por isso que eu achei que talvez tivesse uma razão para isso ser tão Ah, grande. não. Não, por exemplo, só em relação. Agora entendi bem a ideia da pergunta. No caso do CO2, assim, né, como que eu vou falar melhor na próxima apresentação, essa realmente está na faixa dos nanômetros, tudo aqui, né? Certo, Como você certo. falou, é porque isso realmente é possível fazer com tecnologias atuais. Mas nesse caso dessa partícula, né, a dimensão de partículas, né, com esse momento de dipolo, a dimensão da partícula é da ordem de 100 nanômetros, né? Certo, certo. Então, a gente tem que ter umas dimensões maiores para poder o modelo considerar mesmo, né? Enxergar uma partícula, né? No caso. É por isso que Certo, certo. esse valor tem que estar na casa dos micrômetros. Mas o valor específico mesmo não teve muito detalhe, digamos assim. Tá bom, tá ótimo. Tá bom? Bom, só um momento aqui, rapidinho. Obrigado, Edson. Obrigado, Felipe, aí, pela Do pergunta. nada. Eu vou passar a palavra para o Paulo Américo. Estou vendo a mão do Paulo levantada aí, acho que ele está Sim. na frente do Lucas. Paulo, por favor. Professor. Só, vou pedir licença um minutinho aqui. Tá bom? Tá bom, rapidinho. Ah, tá bom, tranquilo. Mas é um trabalho bem interessante mesmo, né, cara? Tchau, professor. Tô posto. Obrigado, Edson. Não. O Paulo estava com a mão levantada. Paulo, você está aí? Aqui. Ah, então você tinha levantado a mão, né? Sim, eu abaixei porque você já me passou a palavra, só para você não se confundir. Ah, Mas tá bom, acabou desculpa, que Paulo. deu Eu aqui. confusão, né, eu ter abaixado. Então, por favor. Então, o seminário, né, como os outros já falaram, gostei bastante, muito bom, né, muito claro. Edson, queria insistir com uma sugestão que eu tinha feito já naquela nossa outra reunião, né? E que eu acho que seria uma coisa super simples, só para você acrescentar no artigo, na tese, né? Quando você fala nesse regime em que a distância é muito maior do que o comprimento de onda, o período da corrugação, né? Sim. A sua anotação é Z sobre lambda muito grande, né? Aí você diz, vai para zero. Mas dá para você derivar uma fórmula analítica, né?
que eu acho que eu estava acompanhando agora o teu seminário, eu acho que eu vi lá, você pega aquela função de Bessel modificada e toma um comportamento assintótico para argumento grande, vai dar uma coisa exponencial, né? Exponencialmente decrescente. Então, dá um comportamento exponencial, eu acho. Eu acho que vale a pena você botar uma fórmula analítica simplesinha, que escreve bem, né? E ajuda a entender melhor do que simplesmente dizer que vai a zero. Vai a zero como, né? Acho que ali provavelmente vai a zero exponencialmente, né? E aí sugestão que me ocorreu agora, assim, é que a figura de mérito interessante, talvez, seria você olhar para a amplitude desse potencial, né? Tá certo? E compará-la com um KBT, por exemplo. Se você está numa situação de equilíbrio térmico, né, que a tua partícula fique num poço, você vai querer que a amplitude seja maior do que KBT. Então, isso vai dar uma ideia de que temperaturas você teria que ter, né, para poder fazer um experimento desse tipo. Então, é legal você traduzir isso em termos de temperatura, é outra maneira de falar, né? Essa energia, você pode representá-la dividindo por KBT, a constante de Boltzmann, em termos de uma temperatura. Sim. E se não, esse comentário do Felipe, eu já tinha achado, comentado com você, que realmente é meio estranho, essas distâncias são muito grandes, né? Em geral, esse tipo de física, a gente fala em distâncias muito menores, né? Essa distância aí que é quase um milímetro, né? Que é uma fração de milímetro. Eu ia fazer esse comentário, que é quase macroscópico, né? Exatamente. Em geral, a gente lida com escalas de comprimento menores, né? Sim. Porque tem um outro tipo dessas partículas ferroelétricas, né, que a gente são em geral, acho que tem um manto de dipolo maior, né, para a gente ver esse efeito clássico, digamos assim. Acho que é do titanato de bário, realmente, que eles têm uma dimensão de 9 nanômetros. Nesse caso aqui específico, né, a gente tem que escolher um valor próximo disso pelo fato da partícula ter uma dimensão de 100 nanômetros, né? Então, assim, a gente não pode usar distâncias nanométricas para essa partícula. Mas tem outros com dimensão de 9 nanômetros, que tem um momento de dipolo um pouco menor, mas talvez compensasse pelo fato de escolher uma distância menor, realmente. Mas a gente agradece a sugestão aí. Tem uma janela aí, né, para você diminuir, mesmo que essa partícula seja grande, né? Você não quer que a partícula fique encostando na superfície, acho que é isso que você está pensando, né? Mas ainda tem uma janela grande aí, porque 200 microns é três ordens de grandeza maior do que essa que você falou, né? Então, ainda tem um espaço aí para você reduzir. Mesmo que você tivesse alguns poucos microns, né? 100 nanômetros, tudo bem, não vai ser um dipolo perfeito, mas já é uma aproximação razoável. Entendi. No caso, vamos supor, podia pegar amplitude com um micrômetro, talvez, né? Isso. Certo. E eu acho que o valor da força é assim, dá pouca informação para mim. Acho que é legal olhar realmente a amplitude de energia, né? Isso aí é que vai, acho que, dar uma ideia se o efeito é importante a mensurar. Sim, entendi. Foi muito bom o teu seminário, né? Muito claro. Eu acho que, como já foi comentado aí naquela outra vez, não foi nem por mim, acho que foi pelo Farina, né? Essa questão de estar no regime não retardado é um pouco limitante, né, para aplicações, né? Então, acho que vocês deviam pensar também na possibilidade de ir além desse regime não retardado, né? O que é possível, as ferramentas existem. Tá, sim, bom? Sim. Mas, sim, todas à disposição, é só juntar as peças. Até mesmo existe para você ir além do regime não retardado. Isso. Até mesmo a própria Cláudia, né, Berlain, ela publicou já um artigo, no caso que ela... É como se fosse a generalização do caso dela, levando em conta o retardamento, né? Então, esse artigo realmente eu não conheço, mas tem artigos, né, que mais antigos, né, que fazem o caso geral. Sim. Tá bom?
inclusive com superfície rugosa, esse artigo que você mencionou, né, de 2008, ele faz o caso geral, né, uma superfície rugosa, sim, sim. Um caso geral, e não existe nenhuma dificuldade conceitual em você colocar um tensor polarizabilidade ao invés de ter uma polarizabilidade isotrópica, né? Certo, certo. Ali seria, acho que ia aumentar o alcance, né? Porque se você está confinado ao regime não retardado, acho que foi o Farina até que mencionou isso da outra vez, né? É um pouco chato, porque você, por outro lado, você está com um modelo de refletor perfeito, né? Que não vale a curtas distâncias. Então, você fica com pouca margem ali para você poder aplicar numa situação real, né? Seu formalismo. Essa combinação, né, dessas duas coisas, dessas duas hipóteses. Ô Paulo, posso fazer uma parte, uma pergunta aqui? Claro, você que é o... Você está dizendo que esse trabalho no qual eles se basearam lá de... Acho que é de 85, esqueci o nome dos caras, são três autores. Você está dizendo que dá para... que eles fizeram para a eletrostática, né? Dá para fazer para o caso da equação de onda, em vez de ser tipo Poisson? É isso que você está falando? A mesma técnica? Não, a técnica não é exatamente a mesma, não. Você tem um operador de reflexão, né? Eu acho que o grande complicador, que fica, o cálculo fica mais longo, mas é factível, né? Foi feito, é que você tem que levar em conta a polarização, né? Então, você tem efeitos da polarização do campo eletromagnético, quando você reflete por uma superfície corrugada, você tem cruzamento de polarizações, né? Você tem que descrever isso por uma matriz, né, que descreve esse acoplamento cruzado entre polarizações TE e TM, né? Transversal elétrico e transversal magnético. Não é baseado nessa coisa da função de Green, e é baseado em você, é o chamado método de espalhamento, né, que a gente já mencionou aqui. Então, que você descreve a sua superfície rugosa por um operador de espalhamento, né, que deve ser equivalente de alguma forma a uma função de Green, né? Mas essa função de Green não poderia ser uma função de Green escalar, né? Acho que teria que ser diádica, mas não é assim que a gente faz também, né? Não, não é via função de Green, é via esse operador de espalhamento. É o operador de espalhamento T, né, que se chama em teoria de espalhamento, né? O T operator, né? Ele é que te dá, então, a possibilidade de você fazer essa conta no caso mais geral. Sim. Só em relação a esse ponto, né? O senhor falou de Green, né? Nesse livro do Bulman aqui mesmo, né? Ele tem esse formalismo que ele chama de eletrodinâmica macroscópica, né? Que realmente lá pega o efeito de retardamento, e lá o que aparece ele chama de tensor de Green, né? Na verdade, essa forma que a gente tem, né, da Claudia Berlein, né, que é a fórmula que ela derivou, é um caso particular dele, né? Justamente no limite lá de não retardado, volta para a fórmula dela. Mas o formalismo mais geral é esse. Aí talvez, realmente, deve ter como adaptar esse formalismo para um caso, como colocar a rugosidade, né? Se você realmente fazer com uma função de Green, aí seria o caminho. Mas eu estou te dizendo, né? Já tem vários trabalhos... Tem outro formalismo, né? Entendi. Nem ser usando a função de Green. Aí eu uso esse outro objeto, que descreve também o espalhamento, né, quer dizer, na verdade, ele localiza mais, é só o espalhamento, não é a propagação e o espalhamento. Eu acho que essa que é a diferença, né? Ah, o Green tá tudo ali, né? Então é uma coisa mais complicada um pouco. Então, o método de espalhamento, ele quebra o teu problema em pedaços, né? O que torna mais simples. Então você tem só o espalhamento, aí depois você tem que colocar a propagação também, tá certo? Então você tem esses módulos, né? Já quando você fala da função de Green, né, já vai estar tudo ali, né? Vai estar o efeito da geometria, tem a propagação também, está tudo ali embutido, né? O método de espalhamento, por outro lado, ele vai quebrar isso em módulos, né, que você vai usar. E aí esses módulos necessariamente vão ser mais simples, né? Entendi. Maravilha.
Paulo quer fazer mais algum comentário ou pergunta? Não, não, tá. É só, acho que tá. Obrigado então, aí pelo seminário. Nada, só agradeço. Obrigado, Edson. Obrigado, Paulo, aí pela pergunta e pela resposta. Eu estou vendo aqui que o Lucas Queiroz quer fazer algum comentário ou pergunta. Por favor, Lucas. Boa tarde, gente. Boa tarde. O Lucas Queiroz aqui, um dos colaboradores aí do trabalho com o Edson e o professor Danilo. Bom, não sei se valeria dizer que foi muito boa a apresentação, porque, enfim, né, eu estou aqui no meio. Mas, como é de praxe, parabéns aí, Edson, pela apresentação. Eu queria fazer um comentário com o que o professor Farina comentou, né, agora, sobre o trabalho do Reinaldo. Eu fiquei pensando aqui, porque como surgem forças laterais, né, devido à presença da rugosidade na superfície, eu fiquei imaginando uma configuração, por exemplo, em que os dois átomos, eles estiverem, por exemplo, localizados um de um lado do pico da superfície e o outro do outro lado do pico, de modo que os dois iriam ser atraídos, por exemplo, para o mesmo pico. E aí ele já tem a força de atração própria mesmo de Van der Waals entre eles, e ainda teria a força de lateral devido à presença da superfície. Então, eu realmente acredito que seria uma coisa interessante de investigar, porque pelo menos nessas situações, assim, a presença da superfície eu acredito que daria uma boa contribuição aí na interação entre eles, né? Sim, então. Agora eu não sei como que ficaria, por exemplo. Diga lá. Não, desculpe, eu pensei que você tivesse terminado. Pode terminar. Não, eu só ia dizer que eu imagino que, inclusive, colocando uma superfície a mais, né, como comentaste que o trabalho dele consegue abordar, né, até a presença de uma segunda superfície, né, eu acho que até a presença de uma outra superfície iria afetar de um modo bem bacana aí a interação entre esses dois átomos. Um comentário sobre o que você falou. Uma superfície é bem interessante o que você falou, pegar uma de cada lado do pico pode reforçar a atração, ou dependendo da posição relativa ali ao pico e ao vale, pode atenuar a atração entre elas. O que eu comentei que havia uma atenuação exponencial é quando você tem duas placas, porque a mudança entre ter uma placa ou duas placas é muito grande, pelo número de imagens. Ele pode até pensar no caso eletrostático, tá? Existe um artigo, eu acho que até um artigo do American Journal of Physics, depois eu posso catar e passar para vocês, que é espetacular esse artigo. Ele mostra que duas cargas, basicamente o que sai desse artigo, você pode dizer que é o seguinte: a força eletrostática entre duas cargas. Mas pode pensar no potencial, acho que o que ele mostra no artigo mesmo é: pega uma carga e bota ela equidistante de duas placas perfeitamente condutoras e calcula o potencial criado por essa carga na presença das placas, e portanto é o potencial dela com as imagens, que são infinitas, ao longo do eixo ali que fica equidistante das placas. E o que esse artigo faz é dizer que somar as imagens, os potenciais, quem sabe localizar as imagens, e aí é só fazer uma soma. Mas o cara alega que, por razões de convergência, é muito ruim somar esse troço. Então ele faz uma transformação, eu esqueci o nome, se é transformação de Sommerfeld, de alguma coisa assim, e escreve essa soma como uma integral no plano complexo. E aí ele consegue trabalhar analiticamente com isso, e ele mostra que o potencial eletrostático, ele, para distâncias da ordem d ou maiores do que a distância entre as placas, acaba sendo suprimido exponencialmente. Isso até que motivou lá a gente a pegar as forças de Van der Waals entre as duas placas. Então, ter apenas uma placa ou duas são situações bem diferentes, tá? Com duas placas, tem essa atenuação forte. E essa atenuação pode ser mais ou menos atenuada de acordo aí com as corrugações, teria que ver se é relevante ou não. Agora, com uma placa só, já é interessante o que você falou, e você pode aumentar talvez a força,
na situação que você descreveu, ou diminuir, enfim. Eu acho que pode ser interessante. Pode ser feito, né, que a gente descreve, dependendo da altura que esses átomos estão, né, ela poderia ser atenuada ou reforçada, né? Sim, nessa configuração que o professor falou. Isso é bacana. Realmente, interessante essa ideia, realmente. Fiquei pensando até agora. E pode falar. Ah, sim, desculpa. Uma outra coisa que eu queria só reforçar aí com relação aos dados que a gente utilizou para o titanato de chumbo, né, que foi comentado ainda agora, é que como a gente fez esse artigo em colaboração, né, digamos que o caso mais interessante ficou comigo, né, que é o caso da interação com a molécula de gás carbônico, né? Então, a interação clássica que ele está mostrando aí, né, na tela, foi mais mesmo uma espécie de modelo ilustrativo, não necessariamente levando muito em consideração dados experimentais e tudo mais. As propostas experimentais, elas estão mais ligadas mesmo à interação de Van der Waals, né? Ali a gente tomou um pouco mais de cuidado na escolha dos dados, de amplitude, de distância entre a superfície e a partícula. E a própria periodicidade da superfície também. Isso. Então, foi mais uma coisa ilustrativa mesmo, aí a aplicação a esse caso clássico específico. Maravilha. Era basicamente isso que eu queria comentar. Obrigado, Lucas, pelos comentários. Você vai ter tempo também bastante aí na semana que vem, certo? Beleza. Eu tinha mais uma coisinha para perguntar, não estou vendo nenhuma mão levantada aí, ou ninguém acenando, né? Os que não conseguem botar a mãozinha ali. Deixa eu só me certificar de uma coisa que você falou durante o seminário, que a diferença da situação clássica para a situação quântica, vê se eu vou falar alguma besteira ou não. No caso clássico, você tem um dipolo permanente, e aí você tem lá a orientação dele, que pode ser lá na vertical, um ângulo, dentado, e aí você gerava todas aquelas coisas. No caso quântico, por mais que você tenha uma partícula polarizável que seja muito polarizável numa direção, ela sempre é alguma coisa polarizável nas outras. E isso, então, Isso. faz com que um caso não caia exatamente no outro. Eu entendi bem, é isso mesmo, ou eu falei alguma besteira aqui? Não, é exatamente isso. Esse é o motivo, né, justamente esse, pelo qual esse parâmetro G, né, que a gente define como esse ponto a partir do qual vai ter o regime de Vale, ele é muito menor no caso quântico, em geral, né? Aqui só tem um exemplo, mas via de regra, e a gente consegue entender isso, né? Atualmente, a gente já tem uma expressão analítica que deixa claramente o papel da anisotropia da partícula nesse parâmetro G, né? Nesse caso da partícula prolata, que a gente ilustra, aí esse parâmetro gama está diretamente ligado com a razão de aspecto dela, né? Mas, por exemplo, no caso do CO2, ele é a razão entre, por exemplo, aquela integral da polarizabilidade no eixo maior, né? E no eixo, nos outros eixos, né? Que são. Os outros eixos não, mas outras direções, perdão, né? Que a gente pensa que ela só tem aquele eixo, né? Que liga o CO2. Então. No CO2, você tem assim de cabeça a razão, vamos dizer, de quão mais polarizável é ao longo da molécula ali do que nas outras? Sim, né? A razão, se a gente Como eu pegar em disse. termos da polarizabilidade mesmo, né? Pelo menos a polarizabilidade estática é 0,3 a razão. Entendi. Na verdade, não é essa razão exatamente. É que essa anisotropia ela é medida por um certo parâmetro kappa, né? Que é definido na literatura, mas está relacionado com essa diferença, né? Certo. Não, Aí, eu só para o queria gás deixar claro. carbônico, o Eu não kappa é fazia ideia 0,3. Isso. Mas o fato é que hoje a gente já tem um entendimento claro, assim, né, de como é que essa anisotropia afeta nesse caso. E a gente mostra que quando essa anisotropia, esse parâmetro de anisotropia tende a 1, que no caso seria um caso que até a gente sabe, né, não existe na prática, seria quando ela só se polariza numa direção, aí volta para o caso clássico, assim. certo.
a gente faz uma correspondência, né, daquela integral com a amplitude de polo, aí a gente pode entender o caso clássico como esse limite de muita anisotropia, digamos assim. Então, uma analogia. Bom, esse 0,3 certamente está ligado com a razão das dimensões lateral e longitudinal da molécula, né? Sim, certamente. No caso que a gente fala de uma nanopartícula, isso é exatamente isso, porque a gente pode manufaturar ela, né? Mas se a gente fosse olhar a nível lá dos angstrom, né, seria isso no CO2, né? Como ela tem um eixo que ela é mais alongado, ela se polariza mais lá. Exatamente. Entendi. Maravilha. Obrigado, Edson. Nada, Fábio quer fazer um comentário ou pergunta. Vai lá, Fábio. É o seguinte, cara, é que desde o começo ali eu vi, né, a superfície e tal, e eu fiquei pensando, o que será que aconteceria se a gente trocar, justamente aí nessa figura, né? Se a gente trocasse essa espécie de telha brasilite, né, por uma caixa de ovos, seno versus seno, né? De repente vocês já fizeram, não sei. O que ganharia mais em termos de análise do problema, né? O que poderia parecer? Bem, não sei se é pergunta, não sei se é sugestão, enfim. Sim. Não, entendi. Na verdade, essas escolhas de superfície, né? E aí, de novo, eu vou tentar falar o mínimo possível para não falar o seminário do Lucas na semana que vem. Elas são feitas, tipo assim, experimentalmente, é mais comum eles fazerem esse perfil senoidal, digamos assim, unidimensional, né? Certo. Nanofabricar essas coisas, do que a casca de ovo. Mas realmente, daria para fazer, realmente. O Lucas vai mostrar diversos cálculos em outros tipos de estrutura não, periódica, né? Mas com um formato diferente para essa rugosidade. Isso que é bacana, porque que ele vai mostrar é que esses regimes estão lá, né? Não é o caso exclusivo do caso senoidal. Vão estar lá também. E essa é bacana. Certo. E Edson, se tu me permite, só fazer um comentário. Pode lá, mano, com certeza. Porque é o cara aí do Só com relação a essa tua ideia, e Fábio, de fazer a casca de ovo, eu chuto dizer, cara, que a única coisa que surgiria a mais, digamos assim, além, obviamente, de correções devido à rugosidade mais em uma direção, seria, digamos assim, que iria haver pontos de equilíbrio na energia que iriam, por exemplo, estar no centro da parte mais baixa da casca de ovo, outras que iriam estar mais alta da casca de ovo, entendeu? Ou no meio entre a descida para a casca de ovo, não necessariamente na direção, só na direção X, como é o caso, mas, enfim, ia ficar uma loucura de ponto de mínimo ali, né? Uhum. Em cima da caixa de ovo. Eu acho que iria acontecer uma coisa desse tipo, porque tu podes colocar nas funções RJ aí, Edson, rapidinho? Só, peraí que eu tô indo pro lado errado. Aqui. Aí, ó. Repara que aparece aí uma RXX, RYY, RZZ, uhum, e uma RXZ apenas. Uhum. Se tu colocasse rugosidade em outras direções, iria surgir ainda aí uma RZY e uma RXY. Uhum. E o que essas funções iriam contribuir, digamos assim, iria ser mais nos regimes intermediários, que a gente chama. Isso. Só para te dar um suporte ainda aí, Lucas, é por causa desse gráfico aqui, né? Peraí, rapidinho. Esse gráfico aqui. Essas outras funções que tu tá falando, ela tem comportamento parecido com essa RXZ aqui, né? Isso. Então, exatamente. Exatamente. Essa função RXZ aqui. Pode voltar lá, rapidão? Uhum. Essa RXZ que aparece aí, ela que é, digamos assim, a responsável por levar a partícula para pontos entre um vale e um pico. Certo. E no caso do, se houvesse a rugosidade também estilo caixa de ovo, eu acredito que iria surgir essas outras funções XY e ZY. Uhum. E provavelmente iria existir esses regimes intermediários aí, fora, né, do plano ZX.
E além disso, iria provavelmente surgir um segundo termo ali na função RYY. Um segundo termo que também iria ter uma contribuição negativa, igual aparece na RxX. Certo. A RxX ela troca de sinal justamente por causa dessa parte negativa dela aí. Iria surgir um desse também na RxY, que seria responsável, digamos assim, para equilibrar a partícula bem no meio do buraco ali. Isso é verdade. Eu acredito que seria uma coisa desse tipo que iria acontecer, né, nesse tipo. Não, cara. Exatamente. Ah, bacana. Mas isso aí seria só o mesmo braço mesmo, né? Para fazer as contas. Mas é muito parecido com quase. Eu não tenho quase diferença nenhuma desse caso, só numa direção para o outro, né? Assim, o termo dá conta mesmo. Qualitativamente ia ser isso, né? Mas o resto é braço para fazer as contas. Vou fazer um comentário, Fábio, em relação à sua pergunta. Eu não levantei a mão aqui porque ainda não achei onde é que eu levanto, mas dá para fazer, parei. Claro, cara, você é o cara da Nylon. Ô, compadre, então... Sem óculos ainda, nem enxerga. Mesmo que acho que soubesse de sem óculos, nem acho que... enxergar. Mas olha lá, volta lá, Edson, por favor, para a figura que é ilustrativa, onde tem a partícula e... Por favor. Essa aí, não. Não, aquela figurinha da... Você perdeu, tá aqui. A nova figura. Não, o que aconteceu? Fábio, a gente tem a seguinte intuição, que é o seguinte, nesse primeiro caso, que é a 1, nessa posição, para essa distância e para essa orientação da partícula, é como se ela visse a energia potencial, nesse caso, a correção, né, da energia potencial, o caso plano, que é essa que está na linha tracejada, é como se a partícula visse exatamente a estrutura geométrica da superfície invertida como potencial. Nesse sentido, a força lateral sempre vai fazer a partícula buscar os vales da energia tracejada que corresponde aos picos da superfície. E aí, à medida que você vai mudando ou a orientação da partícula ou a distância, como nesse caso 2, você mudou a orientação, a partícula passa a ver a energia potencial no formato da própria geometria da superfície. E tem situações como essas situações 3 e 4, e dependendo também da orientação, ela acaba vendo a energia potencial como tendo a mesma forma da superfície, só que com uma fase alterada. Então, em relação à sua pergunta, a gente intui que para qualquer superfície esse padrão vai se reproduzir. Então, numa certa posição e orientação da partícula, ela vai ver a energia potencial como se fosse o inverso da forma da superfície. Portanto, ela vai buscar os picos. Né, porque se a superfície é assim, o sinal contrário dela seria assim, e você teria a partícula buscando sempre os picos, seja com caixa de ovos ou de qualquer maneira. E mudando a orientação dela, é como se a partícula passasse a ver o equivalente de energia da superfície, não mais compatível exatamente com a sua forma, mas começando a se deformar e até um certo ponto inverter. Essa inversão seria o que a gente chama de regime de Vale, é o que o Lucas disse, como nas palavras dele, a partícula iria buscar os pontos médios entre os picos, né, da caixa de ovos. Então, em síntese, no primeiro caso, a partícula vê a energia com sinal trocado da forma da superfície. Em outros casos, à medida que você muda a distância, descendo um pouco mais a partícula para a superfície, ela começa a perceber uma deformação dessa energia. Tem uma região muito interessante em que a força lateral é nula, então significa que a partícula sobre uma superfície rugosa não enxergaria rugosidade alguma em termos de força lateral. Então ela vai interagir com aquela superfície rugosa como se ela fosse plana. E se ela desce um pouco mais
Então começa a ver, nesse caso da figura 1 para a figura 2, se você vai descendo um pouco mais a partícula, essa inversão começa a fazer com que a partícula enxergue a energia exatamente do mesmo formato da superfície. Isso significa regime de Wahle. Então é um pouco essa intuição que a gente tem sobre esse comportamento, ok? É esse comentário. Danilo, posso fazer um comentário? Por favor, compadre. Me ocorreu uma coisa aqui que pode ser uma coisa meio doida, mas essa figura aí que está na tela, que era a corrugação tipo seno, você tem uma força lateral, tipo restauradora, nesse sentido, né? Quando está aí a partícula alinhada na vertical, o poço fica ali em cima do pico, né? Agora, essa força é restauradora só na direção direita e esquerda, mas na direção para dentro da tela ou para fora, a partícula tá livre, né? No caso da casca de ovo, seria um poço mesmo, bidimensional, que é um poço. E aqui não, aqui ela estaria livre para andar para dentro ou para fora da tela. Então, me ocorreu o seguinte: se você pusesse várias partículas com um perfil tipo senoidal, como elas ficam mais ou menos presas numa certa direção, e na direção perpendicular elas ficam soltas, depois de um tempo você teria uma espécie de partículas escapariam, ou seja, um possível experimento seria bota um monte de partículas e de repente numa direção elas nunca vão, elas vão só na direção que elas estão livres, que são paralelos aos vãos e aos vales. Exato. A Pode gente tentou ser uma esboçar coisa. alguns experimentos nessa linha, né? Exatamente nessa proposta, alguma coisa nessa direção. Mas eu concordo contigo, pode exatamente isso. Maravilha. Bom, gente, alguém mais quer fazer algum comentário, pergunta? Se ninguém tiver mais nenhuma pergunta a fazer, eu sugiro novamente que a gente abra aí os microfones e bata novamente palmas, agradeça mais uma vez. Muito obrigado, Edson. Muito obrigado, bem-vindo. Obrigado, professor, pelo Compareça convite. sempre você e todo o grupo do Danilo, todos os alunos e colegas que vocês quiserem chamar, são todos bem-vindos Tá. para discutir. Então, podem passar o e-mail e a gente insere, pede para a Larissa inserir. Larissa, eu acho que a gente Já pode estão. encerrar a gravação e continua o papo fora da gravação, que é quando a gente pode falar tudo o que precisa. Tá?